Olá pessoal, sejam bem-vindos aqui ao canal. Eu sou a Anabela e este é o canal Mamãe Colibri. O vídeo de hoje vai ser um pouco diferente, mas não menos importante. Eu já há muito tempo que queria trazer este novo quadro para o canal, mas não tinha tido a oportunidade, andava a adiar. Porquê? Vou-vos dar aqui uma simples explicação e rápida para que não fique este vídeo muito longo e não estarmos a fugir um pouco do tema que é este vídeo. Para fazer estes vídeos eu precisava de espaço, estar sozinha e com silêncio. E era muito difícil obter esse espaço e esse silêncio. Porquê? Porque o meu apartamento tem 74 metros quadrados, 74, 76 metros quadrados. E então as divisões são relativamente razoáveis, não me estou a queixar de nada e agradeço a Deus por ter a casinha que tenho. Mas o que é que acontece? Acontece que eu, para fazer o meu yoga, eu faço sempre, só que na sala. E para fazer sem estar a gravar, eu posso fazer muito bem na sala, que não havia problema nenhum. Mas eu, para gravar, eu preciso estar sozinha em silêncio, para não haver direitos autorais de filmes ou de música que o meu marido possa estar a ouvir. E então o que é que eu resolvi fazer? Fui adiando, precisamente por causa dessas coisas. Então agora, quem me conhece e me segue sabe que este espaço onde eu estou no momento era o quarto da minha filha Margarida. Mas ela foi à vidinha dela, alugou o apartamento dela, foi viver sozinha, e esta divisão da casa ficou vaga e eu resolvi fazer aqui o meu estúdio. Agora já não há desculpas para não fazer este vídeo, este novo quadro, trazer este novo quadro aqui para o canal. E então, como vocês podem ver, eu tenho espaço suficiente. Havia outro problema, que era, eu gravava com o telemóvel e o telemóvel não me dá ângulo para filmar o corpo inteiro. E então, como não tinha margem, não é, ângulo para filmar o corpo inteiro, também era-me difícil. No Natal o meu marido ofereceu uma GoPro. Agora já não há desculpas para não ter ângulo para fazer o vídeo, não há desculpas porque não tinha espaço ou porque tinha que estar sozinha, porque tenho o meu espaço aqui. É claro que estou muito contente aqui pelo meu cantinho, por ter aqui o meu estúdio para gravar mais vídeos. Vou ter a possibilidade de gravar mais vídeos e, quando me apetecer, ligar a câmera e já não preciso estar à espera que o meu marido vá dar a voltinha dele para eu ficar sozinha em casa, para criar um espaço, um ambiente, um cenário. Porque aqui neste espaço eu já tenho vários cenários e já está tudo organizado e estruturado para que eu possa gravar seja qual vídeo ele for. E então, é claro que eu estou muito contente de ter este espaço. Para mim só. Só que também estou triste e é difícil com uma mãe os filhos partirem, mas como a Margarida mesmo diz, nós mães criamos os filhos para o mundo, ou nós pais criamos os filhos para o mundo. E são palavras dela, talvez tenha razão, mas para uma mãe não é bem assim, é difícil. Talvez quando ela um dia for mãe ela lembre-se e retifique essa frase que ela diz. Mas claro, nós não queremos os nossos filhos para nós e estejam aqui sempre debaixo da nossa asa, né? Nós temos que dar asas e deixá-los voar, foi o que aconteceu, ela foi à vida dela. Em termos de comunicação e de visitas e nos encontrarmos, não é difícil, não há dificuldades nenhumas nem problemas nenhums, porque moramos aqui perto. Ela na quinta-feira veio jantar connosco, convidei-a, mandei-lhe mensagem, ela veio logo, disse logo que vinha e veio. Está tudo bem, ela está bem, nós estamos bem. Mas pronto, agora tenho o meu canto, o meu espaço, o meu estúdio e já não tenho desculpa para não gravar vídeo e ficar melancólica porque não tenho espaço, não tenho silêncio, não tenho... Agora já não há nada dessas coisas, agora já não há motivos para eu dizer assim, não vou gravar um vídeo, pronto. E então eu quero-me organizar bem no canal para que realmente isto vá para a frente. E quero deixar registado hoje, não só porque tenho espaço para gravar vídeos e para este novo quadro do canal, não só porque tenho a GoPro que me dá ângulo para eu filmar o corpo inteiro, mas também porque hoje é dia 1 de março de 2021. Eu já há muito tempo que faço yoga e a minha meditação, só que eu tenho as posições de yoga que adaptei à minha pessoa, às minhas necessidades, à minha limitação, porque há posições de yoga muito difíceis e complexas e que eu também não as consigo fazer. E também não sou nenhuma profissional no yoga, mas há muito tempo que faço, sinto-me bem, gosto. Outro tipo de ginástica para mim é muito difícil. O que eu gosto muito é a hidroginástica, mas eu aqui na Alemanha não tenho hipótese nenhuma de fazer porque é muito caro.
e também não tenho aqui piscinas perto de casa. Portanto, eu sentia-me muito bem em Portugal a fazer a hidroginástica. E falando do porquê, que eu vou iniciar no dia de hoje, porque eu vou fazer... Como é que eu ia te explicar? Vou começar este processo de 30 dias de fazer yoga para eliminar gorduras. Porque nós estamos sedentários por causa do vírus, estamos em casa, em confinamento, então estamos um pouco sedentários. Eu podia sempre ir passear com o meu marido todos os dias, que ele vai sempre dar a volta dele de bicicleta e assim, só que eu sofro muito com o frio. E aqui na Alemanha o clima é muito frio. Como vocês podem ver, hoje está um dia de sol maravilhoso e hoje não está frio. Mas ontem teve um dia igualmente de sol maravilhoso, mas estava muito frio na rua, porque os dias enganam. Nós olhamos para a rua, está um dia espetacular. Nós vamos para a rua sem um casaco, temos que ir para casa porque não aguentamos que está frio. Eu sofro muito com o frio porque eu tenho problemas renais. Tenho tendência a ganhar pedra no rim e sofro muito nos rins, então não aguento o frio e sofro muito com o frio. E então recuso-me e evito ir passear no inverno para a floresta ou andar de bicicleta porque depois eu fico doente. Ando ali uns dias com o corpo quebrado, então não o faço. E por isso tenho feito em casa, mas não é a mesma coisa, estou sedentária. Sei que estou sedentária. O que eu quero fazer é este... começar o processo aos 30 dias, para quê? Para perder esta gordurinha que tenho aqui na barriga, não é? Aqui assim, que eu sei que tenho. Umas gordurinhas que se acumularam aqui assim, estão a ver? E aos braços, os meus braços começaram a ter um pouco de celulite e tão fortes, tão grossos. E eu queria, quero realmente tirar um pouco desta gordura, começar a tonificar um pouco o meu corpo e também dar mais, ter mais mobilidade, fazer mais alongamentos e conseguir ter mais agilidade, porque há movimentos que eu faço, eu ouvi agora nestas limpezas, nestas mudanças que eu fiz cá em casa, havia movimentos que eu fazia simples, que antes fazia com facilidade, eu os faço igual, só que canso-me, e antes não me cansava. Portanto, eu preciso mesmo de sedentária, e preciso mesmo fazer isto. Então vou fazer este processo de 30 dias, para conseguir tirar estas gordurinhas. É claro que eu não vou gravar os 30 dias com vocês, mas vou-vos mostrando, vou fazer todos os dias e vou-vos mostrando, sei lá, a cada semana vou-vos mostrando como é que eu estou e vou falar sobre isso. Talvez seja assim, não sei, eu ainda estou a projetar, mas talvez seja assim. E sem mais conversas, então vamos. Eu vou-vos mostrar, eu vou colocar também aqui uma foto do aplicativo que eu descarreguei. É yoga para emagrecer em 30 dias, perder peso rápido, pronto. E então, isto tem aqui, ele é gratuito, porque tem anúncios de vez em quando, e então, tem aqui para nós iniciarmos o primeiro dia até o dia 30, até 30 dias, né? E tem também aqui como fazer em jejum intermitente. Eu sou sincera, ainda não me aprofundei muito, ainda não li bastante, eu não me aprofundei nada, nem li nada sobre a app, mas parece-me ser bastante boa e é gratuita. Eu vi uma que pediam por 12 dias 53 cêntimos por semana e eu achei que não valia a pena, porque ainda se fosse um ano, nem que fosse 10 euros ou assim, eu comprava o aplicativo, mas assim não valia a pena. Pronto, e então comprava a mensalidade anual, mas não dá. Então arranjei esta que é gratuita e vou fazer. E hoje vou fazer o primeiro exercício com vocês, também porque quero deixar registado, porque hoje é dia 1 de março de 2021 e também porque quero depois partilhar com vocês. E por isso, sem mais conversas, porque já falei muito, mas tinha que explicar para vocês, sem mais conversas, vou iniciar e vou fazer tudo certinho. Não é difícil, porque eu já o fiz hoje. Para experimentar, para ver se ficava muito comprido o vídeo, mas vou fazer então agora com vocês e para partilhar com vocês e eu ficar com o registro. E vou fazer então agora, está bem? Tudo direitinho como aqui está. Eles inicialmente, se eu iniciar, ele vai dizer qual é a posição primeiro, porque passo para a posição, eles mostram a posição, depois dá um pizinho, um apitozinho, que é para estarmos preparadas, e quando dá o outro pi, é para nós começarmos o exercício, o movimento, pronto. E então eu vou começar, sem mais conversas, vamos lá.
não é a desculpa para não o fazermos. Então, vou começar. Vou fazer assim, que é a posição da árvore. Assim já me consigo equilibrar. É agora o momento certo. Assim já me consigo equilibrar e faço. Portanto, não há desculpa para não fazermos. Mesmo assim, às vezes, como vocês viram, eu desequilibrei-me um bocadinho, mas está tudo bem, não há problema nenhum. O que interessa é o foco e a vontade e ser persistente. Fundo, controlar a respiração, respirar fundo, controlar a respiração e deixar descontrair. Sente-se aqui a dorzinha, sabe bem, faz bem. Quase que toco no chão, olha bem. Daqui a uns dias já toco no chão. Sem dificuldade nenhuma. Podemos nos encostar numa coisa se for mais confortável para nós. Agora. Parece que não é nada, pessoal, mas isto começa a aquecer e eu começo a sentir aqui, não é? Pronto, acabou. Espero daqui a uns dias já vir aqui sozinha, percebe? Olha, vamos lá. Mas eu posso ajudar um pouco. Sozinha não consigo. Eu tenho sempre muitos problemas nas pernas, dores mesmo. Desde que tive a Margarida, fiquei com as pernas muito sensíveis. Tenho sempre muitas dores. Assim ajudo sempre um bocadinho. Melhor ainda. Pronto. Ah, dói um pouco, pessoal. Um pouquinho. Vamos lá agora. Agora, este é muito importante, eu não consigo
Então vou usar aqui a porta como fosse uma parede, aqui o guarda-fato como fosse uma parede, para conseguir ter as pernas o máximo que possa assim. Encosto bem aqui o rabinho, não é? Aqui. E vamos lá. É assim que os braços assim de trás. A coluna para que ela descontraia. Portanto, o exercício no aplicativo já terminou. Portanto, como veem, não são muitos movimentos. Não são muitos movimentos, mas são movimentos o suficiente para que nós possamos ter alongamentos e transpirar, e possamos transpirar e que fiquemos um pouco cansados e ofegantes, como eu estou. Estou cansada e ofegante. Também já fiz duas vezes o mesmo exercício. Se nós quisermos, podemos fazer sempre a repetição de uma ou duas vezes, conforme conseguimos. Não tem mal nenhum e só faz é bem. Isto não está no exercício, mas eu gosto de fazer. Eu gostei muito de fazer este exercício, parece que não, mas estou a transpirar, deu para aquecer, quando nós fazemos os movimentos ferve mesmo esta zona, parece que não, mas estes alongamentos fazem bem, são simples para começar, é o primeiro dia e eu vou fazer sempre para todos os dias até o dia 30, até pronto, 30 vezes, né, neste mês, para ver se consigo. Realmente também, porque são movimentos tão simples que eu antes conseguia estar assim, assim, muito tempo, agora canso-me muito. Não é que não faça, faço, mas canso muito. Espero que tenham gostado do vídeo. Eu vou mostrar, vou deixar aqui o aplicativo, qual é o aplicativo para que vocês possam ver e se quiserem também baixar e fazerem este exercício. Estou ofegante, desculpem. E fazerem este exercício, eu acho que sim, que temos que começar por algum lado, ter foco e persistência e motivação para o fazer, tem tudo a ver com a nossa saúde, nosso bem-estar e faz bem e também nos distrai e amanhã provavelmente já estou mais leve ou daqui a pouco quando acabar de tomar o meu duchinho já estou mais leve. E é isso. Vou ficar aqui por aqui com o vídeo. Eu espero muito que tenham gostado. Foi um vídeo diferente, mas vai haver mais vídeos destes no canal. Se vocês realmente quiserem que eu faça mais vídeos assim, eu vou fazer também com meditação. Espero muito que tenham gostado. Um beijinho. E até um próximo vídeo. Tchau. Cuidem de vocês e das vossas famílias. E fiquem bem. Tchau. Muita saúde. Tchau. Pessoal, resolvi então vir falar um bocadinho sobre a app. A app é esta, Yoga para emagrecer em 30 dias, perder peso rápido. Então, eu agora vou abrir a app e ela vai abrir assim. Só tirar aqui a coisa, ela vai abrir assim, pronto. Depois, aqui então, quando abrimos o aplicativo, ele dá-nos assim, esta imagem. Aqui é para nós quisermos iniciar logo o exercício, podemos iniciar. Aqui está a informar, é ver tudo. É para nós fazermos
dar nos nossos dados, aqui já tem a data de hoje, dar o peso, dar a medida do peito, a medida da cintura, a medida da anca. Pronto, fica registado depois. Aqui assim, se nós quisermos, aqui podemos alterar a nova medida, as novas medidas. Aqui tem treino pessoal, nós carregamos, tem todos os exercícios que nós podemos fazer, as posições que podemos fazer, porque eles aqui mesmo dizem que treino pessoal, cria o seu treino pessoal a partir dos exercícios. Portanto, nós carregamos e tem os exercícios todos. Também vamos ganhando mais posições, não é? Mais posições, movimentos e posições. E formas de yoga, consoante estamos usando o aplicativo. Pronto, estas ainda estão todas fechadas, como veem, há infinitos, estão fechados. Portanto, eles ensinam aqui várias posições de yoga. Tem a canoa, tem o golfinho, tem a besta, tem a curva, tem em todos os eixos, tem tudo, pronto. Mas estes são os que nós já temos disponíveis e eles depois vão-nos abrindo mais conforme vamos usando o aplicativo. Mais aqui processo na foto, aqui nós podemos colocar a nossa foto e as novas medidas, salvo erro. Sim, pronto, as novas medidas e tirar a foto. Agora tem aqui, como viram, começou a publicidade e eu tive que pausar. Portanto, ele é gratuito porque tem essa publicidade, né? E então, onde é que eu ia? E aqui no peso e nas fotos dá para alterar. Aqui é o foco do corpo. Nós carregamos e seleciona o programa do seu treinamento. Portanto, aqui nós vamos selecionar ABS forte, sem gordura na barriga, 6 pack, pack ABS. Portanto, não sei bem o que é, mas eles vão abrindo para nós. Porque estes ainda estão fechados. Este é o que está a funcionar. Pronto, agora aqui é ensinar vários tipos de respiração e quais é que nos, qual é que se adequa a cada tipo de posição e exercício. Pronto, também tem aqui, tem é que depois se aprofundar, ler bem para se familiarizarem com o aplicativo. Aqui, portanto, tem este é o programa básico, tem a força e flexibilidade e tem a força etiléticas, pronto. E um novo programa deve ter aqui mais que eu não vou carregar agora porque pronto. Depois tem isto aqui tudo, eu aqui já tenho bem-vinda, siga em frente, já fiz, não é? E aqui agora é para pôr os primeiros passos, depois descobridor, a fotografia, o fotógrafo, não é? Eu não esqueço, deve ser para nos avisar para fazermos a ginástica e aqui corpo esportivo. Aqui tem os dias do calendário, e depois tem aqui mudança de peso, tempo de treino, calorias queimadas, mudança no corpo e todas as estatísticas. Portanto, carregamos, eles vão-nos dar. Tem aqui a configuração dos gráficos e tudo mais. E pronto, e acho que não há mais nada. Portanto, ele é muito fácil de manusear. Eu estou bastante contente com ele. O único contra é mesmo realmente a publicidade, como vocês estão a ver aqui, de vez em quando tem anúncios, mas pronto, não se pode ter tudo e eu estou bastante satisfeita. Eu hoje comecei aqui com este, o programa 1, que eu vou-vos mostrar como é que vai funcionar. Portanto, é assim. Aqui já estão todas as posições que eu fiz hoje, portanto, do exercício básico e do dia 1. Está aqui as posições todas. Imaginem que eu queria, aqui depois é só para iniciar. E ele vai dar, portanto, eu já vos mostro. Agora imaginem que eu queria este iniciar. Já vou para aqui iniciar e ele já me vai dar. Já podia iniciar aqui, ver, portanto, ver como. Ah, ver, dá-me aqui as posições que eu vou fazer, que este exercício me oferece para eu fazer. Portanto, eu posso sempre fazer o básico, a força e a flexibilidade e a força atlética, as forças atléticas. Pronto, eu posso sempre fazer uma posição de cada, percebem? Uma vez este, uma vez este, uma vez este, no mesmo dia. Posso fazer as três
os três programas, posso fazer os três programas num só dia. Portanto, eu agora estou a fazer o básico, iniciar, ele vai-me logo aqui o básico primeiro, pronto. E agora não sei o que é que aqui vai acontecer. Ah, pronto, está aqui o básico já. E eu vou-vos mostrar então, carregando ali, iniciar. Aqui dá a hora de se preparar, tempo de exercício, tempo para descansar e círculos. Ou seja, isto é para mostrar como é que aqueles apitozinhos, aqueles sons que eles têm, nos avisam. É a hora de preparar, tempo de exercício e o tempo para descansar. E círculos, quer dizer, vai rolando. Agora carrego aqui. Ai, carrego aqui. Este telemóvel está um bocadinho... Era o telemóvel da Maria, da Margarida. E está um bocadito... Pronto. Ela agora está-nos a cumprimentar. Diz, prepare-se. Esta é a posição pássaro. Pronto, agora vamos virar. Faça o exercício, é exatamente assim. Pronto, agora vou mudar. Este é o próximo exercício. É a posição árvore. E assim sucessivamente. O outro lado. Portanto, primeiro foi uma perna, depois foi a outra perna. Aqui, eu estou a passar para a frente para vos poder explicar. Aqui é o próximo exercício. Costas avançadas. Pronto. Agora, mudando outra vez. Aqui é o próximo exercício. Que é encostas. Não sei o que é que quer dizer, mas é encostas. E assim sucessivamente. Aqui é o próximo exercício. Próximo exercício. Cobra, a posição cobra. Próximo exercício. Levantando a perna. Próximo exercício. Bomba, a posição bomba. Próximo exercício. A ponta, a posição ponte. Próximo exercício. A coluna. Próximo exercício, coluna também. E acabou. É simplesmente assim. E ali sabemos as calorias que fizemos. Aqui não marca agora as calorias porque eu andei a passar rapidamente. Aqui termina. Pronto.